E aí galera, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. E bom pessoal, nesse vídeo estou trazendo para vocês os melhores jogos gratuitos para Android. Só que antes de começar o vídeo, eu tenho que falar um pouquinho aqui para vocês, cara. Porque muita gente está achando que eu estou postando só jogo lixo nos top jogos. Mas a culpa não é minha, cara, a culpa não é minha. Como vocês sabem, a gente não está tendo muitos jogos legais, muitos lançamentos bons aí, tipo... entre os jogos, tipo Dead Trigger 3, sei lá, cara, qualquer tipo de jogo legal que possa ser lançado na Google Play, a gente não tá tendo um lançamento legal. E outra coisa também, muita gente tá falando, por exemplo, eu posto os melhores jogos novos, eu boto um jogo, sei lá, eu boto 5 jogos diferentes, sabe? 5 jogos legais assim. Aí a pessoa chega lá e fala, ué, cadê Clash of Clans, cadê não sei o quê? Mano, Clash of Clans, eu acho que foi 2012 que foi lançado Clash of Clans, cara, tem noção? Muita gente não tem noção, cara. O meu canal, ele resume no quê? Eu posto vídeos tipo de top jogos querendo mostrar pra vocês os jogos novos, os jogos, os melhores jogos e tudo mais. Eu tento selecionar 5 jogos legais, por exemplo, vou fazer um top 5 jogos. Eu pego os melhores jogos gratuitos, sei lá, vamos dizer assim, e desses melhores jogos gratuitos eu seleciono 5. E eu jogo, vejo se é bom, se o jogo for bom, eu posto no vídeo, né? E como vocês já sabem, a gente já tá passando mais de 140 top jogos, velho. Em cada top jogo eu posto mais ou menos, sei lá, vamos botar uma média de 7 jogos. Teve vários top jogos que eu postei 10 e teve vários top jogos que eu postei 5 jogos. Então, mano, eu acho que eu já joguei mais de, sei lá, 900 jogos, mano. Você acha mesmo que eu vou postar jogo repetido no meu vídeo, cara? Eu tento não postar pra não ter problema, cara. Eu sei que muita gente não gosta. Por exemplo, você que tá reclamando do Clash of Clans, velho. Você conhece o Clash of Clans. Pra que você vai querer ver de novo no top, cara? Não faz sentido. Então eu espero que tenha esclarecido a dúvida de muitas pessoas aí. O meu canal, ele resume nisso que eu falei, cara. Em mostrar jogos novos, mostrar... tipo, o tipo de jogo, como que é o tipo de jogo, tudo mais. Então espero que vocês tenham entendido esse detalhe aqui, beleza? Então vamos agora pro vídeo, pessoal. Em quinto lugar, pessoal, temos aqui o Speed Knight 3. Esse jogo aqui não é um jogo de corrida, eu não gostei muito da jogabilidade, eu vou falar a verdade aqui pra vocês. E bom, pessoal, dependendo do nosso level, das nossas fases que a gente tem que cumprir, a gente tem sempre que estar comprando um carro novo. Por exemplo, aqui, ó, eu vou entrar na segunda fase aqui, já vai pedir para eu poder estar comprando um novo carro. Então eu já comprei ele aqui e vou utilizar ele mesmo. Começamos aqui então, pessoal, você pode estar movendo aqui dessa forma aqui, com direcionais, né, para um lado e para o outro. Ou você pode estar movendo também com movimento, só que aí você tem que configurar da sua melhor forma, né. Então vamos lá, beleza. O único problema aqui que eu não gostei dessa jogabilidade é o fato dele virar o carro. A gente não tem como controlar, cara, o jeito certo de estar virando o nosso carro. Ou é tipo... muito pouco é muito extremo, entendeu? Para poder estar virando o nosso carro. Eita, aqui a gente tem o botão de nitro, né? Essa impressão que dá é uma impressão muito boa quando a gente pressiona o nitro, é bem realista, né? Só que a jogabilidade não tá muito boa, cara. Como vocês podem ver, eu pelo menos não gostei. Vai estar na descrição, lembrando, download de todos os jogos caso vocês queiram baixar. Então, terminando ele por aqui, pessoal, vamos agora então para o quarto lugar. Em quarto lugar, pessoal, temos aqui o game chamado Elite Killer. Bom, a gente tem aqui o modo missão e o modo PVP. Esse PVP aqui eu acho que ele não tá liberado ainda para eu jogar. Então vamos aqui no modo missão. Bom, antes de começar o modo missão, eu vou mostrar aqui para vocês as nossas armas, né? O que a gente pode estar mudando ou não mudando. Aqui, pessoal, a gente pode estar mudando a nossa arma, por exemplo. A gente pode mudar, tipo, o silenciador, mudar o cartucho de bala e tal. Botar mira, uma mira diferente. E a gente pode estar também comprando novas armas. Para cada arma que a gente tem, a gente pode estar melhorando os itens de cada uma. Então, por exemplo, aqui, ó, eu tenho essa sniper. A gente tem que ter, né, uma sniper ou uma metralhadora. Eu acho que a gente não tem pistola aqui, infelizmente. Então vamos lá, vamos começar aqui uma missão só para vocês terem ideia de como que é o jogo. Aqui nesse canto aqui, pessoal, aparecem as missões que a gente tem que concluir, como por exemplo, missão completa, 3 headshot e over 50 de HP. Ou seja, a gente tem que terminar a missão com 50 de HP, beleza. Eu acho que eu tô muito na mira aqui, velho, eu não tô me escondendo em lugar nenhum. Mas beleza, vamos matar esse cara aqui, ó. Eita, mano. Beleza, já me atiraram ali, cara, tá meio complicado. Beleza, já matei um aqui, vou vir aqui pro lado, ó. Tem esses botões aqui do lado que a gente pode estar movendo aqui o nosso personagem, né, andando com ele com um lado pro outro. A gente pode estar selecionando a sniper também aqui a hora que a gente quiser. Eita, quase que eu acertei esse tiro. Sai, sai, sai. E tem esses foguetes, por exemplo aqui. Quando o cara mira pra você com foguete, você é obrigado a se mexer, cara, a ir pro lado, pra não perder vida. Beleza, cadê? Tem mais um cara por aqui, mano, aqui, ó.
Ai, restiro, mano. Não acredito, cara, que eu restiro. Cadê, cadê? Toma. Ah, não matou, velho. Que isso? Beleza, vou botar a metralhadora. Acabei com a sua raça, seu inútil. Ah, a bomba, mano. Já era. Movi muito tarde. Cadê? Beleza, matei mais um. Cadê? Cadê o próximo? Aqui, ó. Tem um cara aqui, ó. Aí sai bomba, bomba. Então, terminando o jogo por aqui, pessoal. Vamos agora, então, para o terceiro lugar. Em terceiro lugar, pessoal, temos aqui o Adventure Cube. Bom, pessoal, o único defeito que eu achei desse jogo... Pera aí, deixa eu fechar a propaganda. O único defeito que eu achei foi o fato, cara. Vocês vão ver quando vocês baixarem. Esse bloco aqui, ele tá com uma textura muito ruim. Mas, enfim, o jogo não deixa de ser legal por causa disso. Então, vamos lá. O objetivo é a gente não deixar esses quebrados chegarem até a gente. Então, a gente tem que ser muito rápido aqui, beleza? Ah, consegui passar dessa parte, beleza? Aqui também. Ah, mano, caí. Eu peguei na parte errada ali, velho. E assim você tem que obter um recorde melhor do que o seu anterior. Então a gente tem que estar jogando aqui, ó. Por exemplo, aqui, ó. A cada passo que a gente dá com esse cubo aqui, a gente ganha um ponto ali em cima, né? É um jogo de recorde mesmo. Então, terminando o jogo por aqui, pessoal, vamos agora para o segundo lugar. Em segundo lugar, pessoal, temos aqui o Guardian Stone. E como funciona esse jogo, pessoal? Eu gostei bastante desse jogo pelo fato dele ser um jogo diferente. Cara, eu amo quando os desenvolvedores fazem jogos diferentes. Mas enfim, pessoal, vamos lá. Aqui a gente tem o campo de treinamento que a gente pode estar treinando o nosso personagem. Esse daqui é o meu personagem principal e esse daqui é o meu guardião. Então vamos lá, vou começar uma missão aqui qualquer, beleza? Só pra vocês entenderem mais ou menos como que funciona. Deixa eu ver se eu consigo botar mais um desse, não consigo. Então vamos lá, galera. Na verdade, pessoal, tenho três tipos de guardião. Só que essa daqui é a principal. Como vocês podem ver, ela tem três ataques diferentes. Beleza, já comecei atacando com ela aqui. Eu posso atacar com o meu personagem principal, com ela ou com os outros dois guardiões. Deixa eu atacar com os outros aqui, que eles também são fortes pra caramba, cara. Você pode estar melhorando todos esses guardiões aqui. O meu guardião mais forte é esse daqui, ó. Olha lá, esse daí mesmo, ó. Aquele meio que anjo ali, né? Então a gente pode estar lutando aqui, ó. E qual o objetivo? A gente tem que chegar até o final da fase, com certeza, né? Matando todos esses carinhas aqui. Então vamos lá, beleza. Eu vou usar esse daqui que ele é crítico, cara. Esse ataque ele é forte pra caramba. Então vamos lá, vamos ver aqui qual que a gente vai usar. Deixa eu ver. Eu vou usar esse daqui também, que ele também é crítico, cara. Esse cara ele é forte pra caramba, cara. O ataque dele tira muito de dano. Deixa eu ver aqui, eu vou usar ela. Ela também tira muito, velho. Olha isso, cara. Muito, muito, muito. Pra mim é muito, cara, isso. Beleza, vamos ver aqui. Então, aqui, esse daqui, ele dá um hit só, só que ele tira muito, cara. Tipo, 150 de dano, 130, por aí. Beleza, a gente tá quase vencendo já. Eu acho que esse daqui vai ser o último adversário, vamos ver. Beleza, não matei ainda. O próximo eu mato, velho. Eu vou escolher esse daqui, ó. Ah, não posso. Porcaria, mano. Mas eu acho que agora mata, hein. 144, beleza. Eu acho que eu consegui matar. Então, pessoal, terminando o jogo por aqui. Vamos agora, então, para o primeiro lugar. Em primeiro lugar, pessoal, temos aqui o Pocket Mortis. E, pessoal, esse jogo ele é muito, muito doido, velho. Muito doido. Vocês lembram, cara? Eu acho que vocês já devem ter jogado o Pokémon Ruby ou Pokémon Emerald. Tiveram vários Pokémon de Game Boy, né, cara? Esse estilo aqui é muito parecido com o Pokémon de Game Boy. Então vamos lá, pessoal. A gente controla esse cara meio maluco aqui, como vocês podem ver. Ele tem cara de maluco mesmo, né? E tem esses dois mortos aqui, ó, que a gente pode estar utilizando. Esses dois aqui foi o que eu consegui. Então vamos lá, pessoal. Vou explicar aqui mais ou menos como funciona pra vocês. Deixa eu ver se eu consigo lutar contra alguém. Eu acho que esse cara aqui, ó. Não, também não. Beleza, galera. Tá começando aqui uma luta, cara. Eu tô lutando. Olha quanto o morte que eu tô lutando, cara. Eles têm um nome muito esquisito aqui, cara. Não reparem nisso. Mas como que funciona? A gente tem aqui o ataque que a gente pode estar atacando ele. A gente tem que atacar. Não tem como a gente fugir. Eu tenho um ataque novo, mano, louco. Eu tenho um ataque Cry, não sei como que funciona isso, mas enfim. Vou usar esse ataque aqui, que é o ataque de bater, né? Que eu sei que vai tirar a vida dele, então vamos usar ele mesmo. Beleza, ele tá com um pó muito louco em mim, mano. Beleza, vamos usar o outro ataque pra ver o que ele faz. Vamos ver, mano. Beleza, ele joga aquele pó doido nele também. E como que funciona, pessoal? A gente tem que estar vencendo dele pra gente poder passar, tipo, conseguir mais batalhas, digamos assim. Então vamos lá, vou atacar ele de novo, velho. Cara, olha isso, mano. Ele parece um ET, sei lá, mano. Um alien, sei lá. Parece que no próximo ataque eu já vou conseguir vencer ele. O ataque dele também é forte, mano. Beleza, galera. Consegui vencer dele aqui, como vocês podem ver. Eu consegui vencer. Eu ganhei uns pontos de experiência aqui. Então é isso, pessoal. Vai estar na descrição os jogos, caso vocês queiram baixar. E, pessoal, eu vou terminar o vídeo por aqui. Eu espero que vocês tenham curtido. Não esquece de deixar o seu gostei, que é muito importante. Se inscrever no canal clicando nesse link aqui também.
beleza? Para acompanhar os vídeos, eu faço vídeo um dia sim, um dia não, então provavelmente depois de amanhã terá vídeo novo. Então é isso, galera, e até o próximo vídeo. Fui!